beleza? Tudo tranquilo na Santa Paz? Hoje um sabadão gostoso, já estamos no ano de 2012. A filmagem anteriormente foi destacada aí ao almoço que teve na casa do pastor José Simão, o nosso pastor. Queremos agradecer aqui de coração, pastor, muito obrigado. E agora nós estamos se deslocando lá para a cidade de Araguatins, aonde vamos nos concentrarmos também em um almoço. O nosso amigo Adeilson, um dos componentes da banda Elos de Amor, está aqui junto comigo o Joab, está aqui o primo dele, está o Manuel Papalégua, que infelizmente só essa semana que vai ficar junto conosco, mas para nós foi um momento muito raro, um momento muito importante, momento único, né? Essas férias aqui estão sendo das melhores férias já registrada entre a banda Elos de Amor. Nosso amigo veio aqui de coração, nós queremos te agradecer. E daqui a pouquinho a gente vai estar com um belo almoço, vai ter um churrascozinho na casa do nosso amigo Adeilson. Vamos tocar uma viola, vamos louvar o nome do Senhor Jesus para matar a saudade. Então daqui a pouquinho a gente vai voltar, registrar alguns momentos da cidade de Araguatins na residência do nosso amigo Adeilson. Um abração, fique com Deus. Valeu. Dá um Brasil, dá uma luz, ó. Ei, galera, tudo bem? Alô, Ipiá. É isso aí. Fala, meu filho. Fui. Dá na vida aí. E pra provar que eu te amo. Aos seguidores do YouTube, uma boa tarde, né? Já se encontramos no local. Calado na cruz que eu na sentia. Como aqueles da qual foi o comprometido. Por aqui já está servindo uma carne magnífica, deliciosa, sem comparação de sabor, pessoal. Uma Coca-Cola. Tem carne assando aqui. Junto com a galera, na residência do nosso amigo Adeilson Marques. Cara, um prazer ter vocês aqui com a gente. Componente da banda Elos de Amor. Prazer incomparável. E pra nós também é uma satisfação muito grande. Ó o herdeiro. Legal pra eles aqui. Legal? Legal. E hoje vamos ficar aqui uma tarde bem gostosa, louvando o nome do Senhor Jesus. E aí degustando um pedacinho de carne aí, nesse sabadão gostoso. E aos amantes do YouTube, só quero desejar a todos vocês que não fiquem com essa fome. Que nós aqui estamos só matando a inveja para essa galera que está nos seguindo, tá certo? Então, gente, daqui a pouquinho a gente volta aí com mais informações. Enquanto isso, agora o Joab está preparando aqui para tocar umas duas canções. Enquanto isso, a carnezinha aqui está sendo já quase pronta, está quase pronta. Para nós matarmos essa fome de leão que o Manel chegou lá de Sinop. É, né? Também vim lá de Mato Grosso só pra comer a carnezinha do dia. Aí. As horas se passaram aqui, tanta coisa e eu não percebi. Mas eu sei que sempre eu senti, e você me fez sempre feliz, me ensinando como caminhar. É verdade, faltou tempo, né, se me ensinando como caminhar. Vocês, os caras da banda Elos de Amor fazendo vergonha. Estendendo as mãos pra me mostrar. É pra cá, rapaz, tem que olhar cantando é pra cá, ó. Os dons, o dom de amar. É, quero sentir a dona de amar. Nessa hora, a tua presença agora, falando ao meu coração. Vai pra cá, rapaz. Carinho e emoção. Te quero pra sempre, minha vida. Com amor, cicatriz, as feridas. Eu quero levar esse amor para todos. Proprietário da casa, Adeilson Marques. Nosso parceiro. Faz tanto tempo, mas não esqueci. Teu carinho tão grande por mim. Eu sei que um dia eu quis te esquecer. Outros caminhos eu quis percorrer. A gente pensa que vai ser feliz. Para tudo há uma solução. Solução não existe sem ti. Vem, deixa agora o meu coração. Quem é esse copo? Ei,
Eu amo. Um dia. Por amor, teu amor. É. Sei que os teus. Deu um pra isso, quebrou a... Era sempre a história. Vai, quebrou uma corda aí, ó. É o poder de Deus, mano. Bem amado. Já até se atrapalhou quando a prova chegou. Cantando, é porque eu só passo aqui um cio aqui. É isso aqui. Não, lá no... Lá na frente. E? Vem aqui, ó. Igual o lá aqui, aqui igual o X, bota a festa aqui e o pé fora. Aqui, bota a festa pra mim. Aí é só, aí é bota lá, pra cá é assim. Mais uma. Isso. Essa voz. Vamos lá. Fala oi lá, princesa. Tá tocando, galera. Santo, santo, eu irei. Isso acontece, galera. Isso acontece. Não tem um canto, tem outra coisa. Todos os mundos acontecem aí. Eu! Mas nós temos ataque toda ainda, Deus. Não é possível. É, vamos mais de uma, né? Bem, galera. Antes e agora depois. Que maravilha, olha só. Só cinza. Tá só cinza? Aqui ainda tem uma coquinha. O que restou? Olha só, velho vinagrete, ainda tem uma farofinha. Legal. Eu tô só um mid aqui, ok? Mão aqui comeu feito um condenado. A coquinha aqui ainda de leve. Daqui a pouco a gente vai dar uma volta na escola agrícola, que é do nosso chapa quente Adeilson. Rio Araguaia. Sua pilinha linda. Do Rio. Isso é linda? Rio Araguaia. Parece papai. Parece? Tá legal, tá legal. Manuel Papalégua. Manuel, o que, que você tem a dizer que hoje está na casa de um dos componentes da banda Elos de Amor? Cara, pra mim é uma satisfação imensa, sabe? Porque você sabe, cara, amigos é aquela coisa, né, filho? Amiga por toda a eternidade. Então tá aí o Adeilson, nós conhecemos há muito tempo. Tocamos numa banda. E é o seguinte, apesar da banda ser... cada parte do país. Cada um ter... Né, Jair? Cada um ter ido pra um lado e tal, né? Mas mesmo assim, nosso coração, essa banda tá intensamente, cara. Então o que acontece? Eu tô tendo a oportunidade de vir lá... Ó, oportunidade, cara, de vir lá de Mato Grosso. Já fui na casa do nosso pastor Simão. Tô aqui agora com o nosso amigo Gia. Que é um dos caras que eu considero pra caralho, bicho. Eu quero dizer pra mim, eu tô feliz demais. Vou sair daqui completo. Pronto. Porque é o seguinte... Tô visitando cada um cara que eu amo demais. Esse cara aí não é diferente. Não é diferente, é verdade. Fala a verdade. É o Trio Jean, Trio Jean. Suas palavras, o Pancoso? É bom rever os amigos, porque... A gente vai, mas as amizades ficam, né, cara? É uma coisa que é eterna. A pessoa... Sempre iremos lembrar dos nossos amigos. Que estão vivos e os que já foram. E assim, é um motivo de alegria nós estarmos aqui em Araguatins, aqui na casa do jovem Adeilson, que é jovem ainda. O Rufino. Né? O Rufino, conhecido popularmente como Rufino. Barriga de pote agora. Barriga de pote. E assim, é uma satisfação enorme o nosso amigo Manuel, que já fazia assim, uns 30 anos que estava longe do pré-nós. Voltando tá aqui também, de volta agora. Já tá indo embora, chegou ontem e já vai amanhã. É, né? Devendo chama, não. Então assim, é motivo de alegria e de comemoração. Muito bem. O que nosso amigo Adeilson tem a dizer então, Duck Roy, desse dia, né? Cara, isso é uma satisfação muito grande ter vocês aqui. Jairo, Joab, Jociel, Manuel. Pena que outros componentes não puderam vir, né? É, infelizmente. E também que, assim, eu espero que Deus possa nos abençoar e nos dê a oportunidade de a gente se reunir sempre. Especialmente com o Manuel, há 7 anos que a gente não se via. Ia ser uma oportunidade singular, cara, de a gente estar se encontrando e... Sempre comemorar como a gente fazia antes. Todo ano a gente tinha o aniversário da banda, né? Apesar de cada componente da banda agora tá no canto do país. Mas a gente pode estar se reunindo para fazer nosso churrasquinho. Lógico, não pode. É um prazer ter vocês aqui, cara. Amém. É isso aí, pessoal. Então daqui a pouquinho a gente vai dar uma volta na cidade de Araguatins.
E para descansar um pouquinho, aliviar um pouco a garganta, para voltarmos aqui mais no Louvorzão e tomar aqui a nossa velha amiga Coca-Cola de sempre. Abraços a todos e continue interligados no YouTube, que tem muito mais vídeo e muito mais notícias para você. Valeu, abraço de Jairo Silva e de toda a banda Elos de Amor. Lascou. Não, mas ele pulou mesmo no chão, ele sabia que ele foi. Mesmo, foi? É louco, hein? Ele tava foi... seco o rio ainda. Foi Paraguai ainda, não foi ainda. Ele passou a mão. As pernas quebradas. Não, ele bateu, foi de cara aí. Tá doido, ele deu sorte, bicho, ficou com a cara toda. Rapaz. É o Gia. Tranquilo, né, Jairo Silva? Hoje o porto de Araguatins está bem calmo, né? Sagadinho. É, aqui é o rio Araguai, é? Rio Araguaia. Tá legal. Caraca. Jairo, você consegue pegar aquela ponte lá, velho? Vai não. Vai nada. Olha, aqui primeiro tinha um jet ski. O rio tava cheio, aqui a gente colocava. Agora 150. Né? 50 pau a hora. Lá em... É, R$30 lá no... Lá em... Tu lembra de ainda? Não lembro o preço. 2004, pô. Lá em Caldas Novas era R$30 o jets e 50 a lancha. A hora? Era. Eu não paguei mesmo o helicóptero. Oi! Araguatins está de parabéns. Do meu prefeito Rocha. Tem um dos portos mais lindos que eu já vi em todo o Brasil. É mesmo? Ah, tá feito igual. Não, isso aqui já tem muitos anos de feito. Tá feito igual o Joab? A paz da carne aqui do. Esse restaurante. Carne de aqui é excelente. Nunca fui lá, moço. Mas... Não, é verdade. Ó, pra você ver, esse poder mais bonito que eu vou me dar a vista. É tudo. A Imperatriz não tem não, pô. Eu sei que tem uma foto bem ali dentro. Tem uma foto bem ali dentro da cobra, cara. Mas é foi pensando, estavam caçando na ilha. Qual é onde dá pra ir aqui? Essa daqui? Essa daqui, nessa ilha aí. Aí o cara foi lá, quando chegou lá, ele viu o formato do cara, né, da cobra. Da cobra, ele veio aqui, chamou o povo, foi lá e mataram a cobra. Esse cara tá é loucura, cara, transar com você aí, mano. R$100, ó. Mas é lógico, seria. Mano, tu não dá conta. Ô, Joab, tu não dá conta, não? Não, você tem conta. Vem, não. Tranquilo aqui. Só... E nada, rapaz. Ah, não tem Joab, negócio. Ele não daria conta de chegar na praia dali, ó. A praia vinha na pontinha da ilha. O Thiago ia morrendo aqui, né? Só pra você entender, cara, ó.